Opa, fala galera, beleza? Aqui é o Ricardo Sanches, tudo bem com vocês? Bom, estou fazendo esse vídeo para te falar desse lindo ventilador que está logo aqui, ó, nessa foto, certo? Um produto assim, bem legal, que é excelente principalmente para regiões quentes, né? Regiões do Nordeste principalmente, ali, Paraíba, Pernambuco, Maranhão, que são lugares muito quentes. Então, este ventilador de teto de 6 lâminas, muito compacto, simples de instalar e que vem com um controle remoto aqui, ó. Vem com um controle remoto manual que você pode regular. São 3 velocidades, tá? Uma velocidade mais branda e outras um pouco mais rápidas